prefeitura acertou em cheio em nos dar esse espaço, né? Porque a gente acaba expondo o nosso trabalho, aqui tem muita gente de valor aqui na região que não tinha como expor esse trabalho, né? E junto a isso, o Festival Gastronômico da Feijoada, eu acho que tudo agrega para deixar o centro mais movimentado. Essa iniciativa muito bacana, muito interessante. Então, parabéns, parabéns Santos. Nós estamos bastante contentes com essa iniciativa da Prefeitura, ajudando o comércio e a população em si. Eu não tenho dúvida que isso é mais uma atração que nós podemos estar oferecendo aí, não só para santistas, mas para turistas também.